para direto do carro vendesa agora aqui na Rua Graciosa, número 867. Na verdade, eu tô no bairro Guanabara. Bittencourt Automóveis, uma empresa com tradição no mercado, mais de 24 anos oferecendo as melhores ofertas. Bom dia, Júnior. Bom dia, bom dia. É isso aí. Preparamos aí quatro ofertas com preços imperdíveis, tá, para vender nesse final de semana, tá? Vamos lá, vamos ver as ofertas. Muito bem, confere então comigo. A primeira oferta do Bitencor Automóveis. Eu tenho para você esta IX35 é 2.0 é câmbio automático. Esta tem bancos em couro, apenas 59 mil quilômetros rodados. O ano dela é 2012. Todas as revisões feitas na concessionária. Oferta imperdível por 59.800. Eu disse apenas 59.800. Agora olha só este Peugeot. É um 3.008 Aluri, 1.6. O ano dele é 2013. Este é turbo. Vale a pena vir com. Provenir por 49.900, apenas 49.900. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entra em contato agora com a equipe de vendas do Bittencourt Automóveis, do bairro Guanabara. Mais uma super oferta, se 1.0, este é um Fire completo. O ano dele é 2009, quer ir para a sua garagem numa super oferta por 19.800, eu disse, apenas Dezenove mil e oitocentos. Agora para fechar as ofertas do Cura Automóveis. Loja no bairro Guanabara. Nós preparamos para você. Este Peugeot 208, ele é um ponto É um grife dois mil e quinze. Este vem com teto panorâmico, câmbio automático. Único dono. Todas as revisões feitas na concessionária por quarenta e seis mil e oitocentos. Eu disse, apenas quarenta e seis mil e oitocentos. Então você quer fazer um grande negócio? Vem para cá. Vem para o bairro Guanabara. Porque aqui tem Cura Automóveis. Com com as melhores ofertas, esperando por você!